Olá, meu nome é Eduardo e neste vídeo nós vamos modelar e imprimir um atuador linear para um simulador de movimento. Este fuso está sendo modelado com um diâmetro de 25 mm, passo de 20 mm e um comprimento de 140 mm. Devido ao motor que está sendo utilizado ter um RPM muito baixo, mas um alto torque, eu decidi fazer o fuso com um passo de 20 milímetros. Com isso, eu tenho uma velocidade do atuador mínima para uma boa sensação no simulador. O curso total do atuador é de 100 milímetros. Bom, neste vídeo
modelamos o fuso e a rosca e também imprimimos o fuso e a rosca. No próximo vídeo, vamos montar o nosso atuador. Peço que se inscreva no canal para que possa ser notificado dos próximos vídeos da montagem do nosso atuador em impressão 3D. Até o próximo vídeo.